Nós vamos conversar com a presidente da VetNil, Vera Ribeiro, aqui no nosso especial da Pet South America. Vera, é um prazer estar aqui com você. Prazer é meu, muito prazer, Otávio. Seja bem-vindo aqui à nossa casa. Espero que a gente possamos passar alguma, nós possamos passar alguma coisa de informação aí para você, para o seu público aí. Eu já estive algumas vezes sempre aqui na Pet South America mostrando as novidades, os lançamentos da VetNil. Hoje a VetNil, Vera, é a principal indústria desse segmento do nosso país. Ela representa o Brasil nesse setor, não é isso? Sem dúvida, sem dúvida. Hoje nós estamos muito bem representados pelos nossos produtos, né? Que são produtos de alta qualidade e focamos sempre nisso, né? Em inovações e agradar o público que estão aí, né? Nossos cachorros, nossos cavalos, nossos gatos, né? É esse que é o nosso amor, né? O setor pet. O desenvolvimento de produtos da linha PET, quanto que representa hoje na produção da VetNil? Que representa mais ou menos 75%. Bom mercado. Muito bom mercado, muito bom mercado. Focamos bastante. Hoje a gente, além da parte interna, que realmente cada vez mais as pessoas procuram os animais, né, tem em seu convívio animais, e nós também mandamos para 17 países fora. Então, são dois focos diferenciados, mas que a gente dá muita prioridade, né? Vocês estão sempre desenvolvendo pesquisas no laboratório para trazer uma melhor saúde para os animaizinhos. Sem dúvida. O que, que vocês trouxeram de novidade hoje aqui, esse ano e aqui na PET? Dois produtos realmente novos, que são a Minomix Gold e o Nutralógico Intensive, né? E nós temos eles como foco principal nessa feira. São produtos que vêm acrescentar na nosso portfólio. As pessoas que conhecem já nossos produtos, a Minomix já é um produto realmente que nós iniciamos a empresa junto com ele. Hoje nós temos uma fórmula excepcional. As pessoas vão gostar da suplementação e vão ver o efeito que realmente vai dar aos animais. Vocês também estão com um produto novo aqui, que é um shampoo para os animaizinhos que têm algum tipo de alergia, de problema. Sim, peliderme alergênico. Realmente é um produto diferenciado. As pessoas que utilizarem vão gostar. Você vai ver o efeito em pouco tempo. A gente vai notar o efeito na pele do animal. Vai ser sensível. Para aqueles animaizinhos que cai o pelo, que fica aquelas falhas. Sem dúvida. Para escamas. Produto, geralmente a alergia que vem de pulgas, de carrapatos ou até de tapetes, né? Então, os animais menores, né? Os pequenos animais, né? Os pequenos cachorrinhos, eles que realmente são os mais afetados com alergia. Então, nós nos preocupamos bastante com esse tipo de problema e estamos trazendo essa novidade aí para as pessoas. Telespectadores, está aparecendo aqui o site da VetNil. A Vera e a sua equipe, a gente vai mostrar as imagens, eles estão aqui fazendo um trabalho com todos os clientes e também com a sua equipe de veterinários que atende os seus clientes. Sim. Esse carro aqui vai ser sorteado daqui a pouco, sim, né? Sim. Para o cliente que estiver presente, porque se não estiver presente não leva o carro. Não, todos. São clientes que nos ajudam e vieram, compraram, acreditaram nos produtos. Temos aí 2.000 tickets, então são pessoas realmente... É difícil estar todos aqui, muita gente viaja, muita gente voltou para sua casa, que tem seus animais, então não é justo isso, né? Então... E a moto, que está aqui do outro lado, que vai ser para a pessoa da VetNil que atendeu o cliente. Justamente. Então é um casado. É um prêmio casado. É, justamente, né? Eu acho que a pessoa se esforçou, né? Nosso funcionário, ele se dedica, ele é hors concours, nossa equipe é ímpar, né? Faz um trabalho tremendo a campo, nada mais justo que ele também seja presenteado, né? A VetNil é a principal indústria farmacêutica veterinária aqui do nosso país. A Vera Ribeiro é diretora-presidente, como ela falou agora, toda a equipe é uma grande família. Sim. A gente vê aqui pelo stand deles lotado de profissionais, de veterinários,
de lojistas, donos de pet shops, que vêm até aqui para conhecer as novidades e ver, porque não é só vender, né, Vera? Não, você tem que dar todo um atendimento, Otávio, tem que ensinar o varejo a entender que ele pode vender mais. Claro, né? Claro. Quando nós começamos, há 20 anos atrás, nós vamos fazer 20 anos no ano que vem. E quando nós começamos, iniciamos, meu marido, que era veterinário, ele implantou uma coisa inédita no Brasil. Ele fez uma equipe de campo com 60 veterinários já na época, né? E por São Paulo inteiro, Brasil inteiro, tinha veterinários. Nós demos oportunidade ao veterinário entender a parte comercial. E aí o que aconteceu? Que graças a Deus deu muito certo, o veterinário entendeu. A nossa linha feita para o veterinário, e nada melhor do que um veterinário explicar ao próprio veterinário. Temos muito prazer em aumentar realmente uma gama de trabalhos ao mundo veterinário, né? E acredito que cada vez surjam mais aí oportunidades. Vera, foi muito prazer te conhecer. Prazer foi a mesmo. Vera Ribeiro, presidente da VetNew, e a gente continua aqui. Vamos ver o sorteio, quem vai ser o felizardo. Uhum. Obrigado. Olha que responsabilidade, hein? Muito obrigada, Otávio. Muito obrigada. Então, durante esse mês de outubro, a VetNew fez uma promoção que a cada R$ 500 de compra, o cliente ganhava um cupom para participar do sorteio de um carro. Isso incentiva muito, né? Que é um estímulo a mais para o nosso cliente já comprar o produto VetNew. E além disso, a gente escolheu esse mês porque o mês ele encerrava com a Pet South America, que é uma feira, a feira mais importante do setor. E a gente realizando o sorteio aqui, isso fomentou em muitas vendas. E além disso, a gente também fez um incentivo para o vendedor que vendeu o cupom, né? Atendeu o cliente. O vendedor que vendeu o cupom do carro sorteado que saiu para Paraíba, ele concorria a uma moto também, ele ganhou uma moto. Então a gente está muito contente com a promoção, foi o número recorde de cupons, conseguimos quase 3 mil cupons esse ano. Então foi bastante interessante para a VetNew como um todo. E para a gente assim, foi uma feira brilhante, a gente vendeu muito, né? O prêmio para a minha região teve um grande significado, né? O Nordeste, Paraíba, com tantos estados aí grandes, né? Que participaram da promoção, e o cliente da gente foi contemplado lá do Nordeste. Eu fico muito feliz, né, por ter sido uma pessoa da minha região, da minha área, que ganhou. E assim, eu acho que esse ano foi recorde de vendas no nosso stand devido a justamente essa premiação, que foi um diferencial na feira, né? Ninguém sorteou um carro aqui hoje.